Você vai saber agora o que está previsto na lei sobre separação judicial, divórcio e regimes de bens. E mais, a história de uma mãe de 3 filhos que teve que enfrentar a difícil ruptura de uma relação a 2. Janine experimentou o casamento de uma outra forma. Depois dos primeiros anos juntos, as brigas já faziam parte do dia a dia do casal. Foi desgastante. É muita briga. Muita briga. Só um lado cedendo não funciona. Eu acho que a gente é muito imaturo, né, quando casa. Então, não sei, devia ter um curso. Não podia, tinha que ter que casar com certa idade, né? Hoje eu me sinto preparada para um casamento, naquela época. A solução foi mesmo acabar com o casamento. A separação veio e com ela a tarefa difícil de explicar tudo o que estava acontecendo para os 3 filhos. Ah, é todo um preparo psicológico, né? Ó, estamos separando, mas nenhum deixou de amar você. Você não é o motivo da separação. Muitos casais ainda tentam levar a união adiante por conta dos filhos. Mas a psiquiatra explica que a separação pode ser bem vista pela criança. Tudo depende dos pais. Às vezes as pessoas, eu vejo, muito ficam muito junto por causa dos filhos, pelo receio, né, dessa repercussão nas crianças, né? Hoje a gente sabe que tem até estudos nessa área que as crianças dependem muito como os pais levam esse divórcio. Né? Se um pai fica desequilibrado, acaba utilizando as crianças para atingir o outro, faz algum tipo de alienação parental, claro que essa criança vai sofrer. Os pais mal resolvidos acabam transferindo. Isso para a criança. Isso, né? Mas não necessariamente o divórcio é algo ruim para a criança. E isso as pessoas têm que ter essa noção. O problema do marido com o alcoolismo chegou ao extremo. E a separação foi um divisor de águas na vida dela. Graças a Deus eu tomei essa decisão, na época que eu tomei, foi assim, uma paz dentro de casa, né? Apesar de eu escutar muitos anos, eu prefiro meu pai, eu quero morar com meu pai, né? Porque isso dói, porque você se dedica ali 24 horas do dia para a criatura vir e falar assim, meu pai é mais legal que você, eu quero morar com meu pai. Nossa, isso dói. Mas a gente entende também, o pai só pegava a parte boa, né, das férias, exatamente, não precisava da bronca. O divórcio não tem jeito, do ponto de vista psicológico é um marco mesmo na vida da pessoa, que pode ser melhor ou pior. O que eu converso muito com os pacientes é que em qualquer relação também você precisa diversificar os estímulos, assim. Muitas vezes a pessoa fala, ele é minha vida. Né, coloca tudo, todas as expectativas de vida, né, tudo nesse casamento. Acho que a gente tem que estimular que esse casamento dure, né, ceder quando for preciso, mas você tem que continuar com seus amigos, com seus prazeres, com a sua vida profissional. E ainda assim, mesmo seguindo todos esses passos, criar os filhos sozinha não foi nada fácil. Sabe quando você fala assim, poxa, podia buscar ali na escola, só para dar um alívio, porque é um alívio. Não tinha ninguém para fazer isso. Por mais que minha mãe ajudasse, não era uma coisa que eu podia contar assim, olha, toda quinta-feira você busca eles na escola. Né? Então, isso eu senti muita falta. Muita falta de alguém para dividir essa responsabilidade. Além de enfrentar e ter de superar esse processo, quem se separa tem questões judiciais para se preocupar. De acordo com a lei, a sociedade conjugal termina por 4 motivos: a morte do companheiro, anulação do casamento, separação judicial ou divórcio. No divórcio, você quebra todo e qualquer vínculo que você tinha com a outra pessoa. Inclusive, você pode se casar novamente com outro ou outra. Na separação judicial, você continua com algum vínculo com essa pessoa, por isso você não pode se casar. E na separação judicial, há possibilidade, no prazo de 1 ano, você restabelecer essa sociedade sem precisar se casar novamente com a mesma pessoa. E no divórcio, não. Quando a separação vem, é hora de colocar em prática o regime de bens acordado na época do casamento.
Hoje existem 4 tipos. O regime da comunhão universal de bens é aquela que se divide tudo. Dívidas, o que se adquiriu antes, o que se adquiriu depois, herança, só com uma única exceção. Se o autor da herança deixar em testamento uma cláusula que nós chamamos de incomunicabilidade, o cônjuge não recebe. O outro regime é de comunhão parcial de bens. Se divide apenas o que foi adquirido depois do casamento. Esse regime, ele prevalece como legal desde 1977, porque no Brasil há casais que não escolhem. Quando o casal não escolhe o regime de bens, é como se a lei ela interferisse quando você não apresentasse a sua opinião. Então, todas as pessoas que se casam desde 1977 no Brasil sem escolher um regime de bens, é o regime da comunhão parcial. Ainda existe um novo regime, o da participação final dos lucros. E aquele velho conhecido, a separação total de bens, quando o casal não divide nada, mesmo que a união acabe. Lembrando que se você escolher o regime, é necessário que você faça um contrato. O contrato, ele visa a declaração daquilo que você já tem. Porque como nós vamos saber o que adquiriu durante, o que adquiriu antes, se você não declarou ao Estado o que você tinha? Em 2012, mais de 340 mil casais se separaram. O índice baixou em relação a 2011, mas o Distrito Federal continua liderando o Estado com o maior número de divórcios. O índice de separações na capital atinge 4,4% dos casais. Diante dessas estatísticas, apenas um seleto grupo consegue ter um segundo casamento feliz e duradouro. O segredo, muitas vezes, é superar o trauma, os medos e encarar um consultório médico. A doutora Maria Cecília já fez muita terapia de casal. Ela sabe que para encarar tudo de novo, é preciso colocar a cabeça no lugar. Nosso trabalho como terapeuta, como psiquiatra, é ajudar as pessoas a controlar as emoções, a ficarem cada vez mais racionais, com a visão, sabe? Mas da realidade, simplesmente a realidade é essa, o que acontece, é um trabalho. Porque eu ajo assim, porque eu estou replicando às vezes um comportamento, eu estou com defesa de algum comportamento. Me questiono, por que você não casa de novo? Eu vou colocar uma pessoa estranha dentro de casa, né? Principalmente para eles. Até que ponto esse novo casamento vai dar certo? Então, se for para reconstituir uma vida, então depois que eles tiverem a deles.